4 meninos, 3 meninas, 1 gravidez. 2 décadas depois de chocar médicos e enfermeiras em todo o mundo, os primeiros septúpletos sobreviventes compartilham sua história fascinante. Você não vai querer perder esse vídeo, né? Os irmãos McCaug. Imagine ouvir que você está prestes a ter um bebê depois de tentar engravidar durante anos. A pura excitação misturada com um toque de leve medo e nervosismo são sentimentos comuns que os pais experimentam depois de receber essas notícias. Mas agora, imagine ouvir que você não terá apenas um filho, mas 7! Provavelmente é impossível imaginar o tipo de pensamentos acelerados que girariam em sua cabeça, mas suponho que descobrir que você logo teria 7 filhos de uma vez seria um tanto estressante, no mínimo. No entanto, foi exatamente o que aconteceu com uma família em Iowa, nos Estados Unidos. E sem surpresa, não demorou muito para que se tornasse uma sensação mundial. Esta é sua incrível história. Kenny e Bob McCaug estavam desesperados para expandir sua família há algum tempo. Infelizmente, Bob nasceu com alguns problemas que provavelmente os impediam de engravidar. Eles esgotaram todas as suas opções e acabaram recorrendo à terapia hormonal como último recurso. Depois de passar um ano infrutífero com um medicamento de fertilidade, um médico recomendou que eles mudassem para um medicamento de fertilidade mais poderoso, Metrodin. Como a infertilidade tem aumentado nas últimas décadas, os médicos desenvolveram uma ampla variedade de tratamentos para lidar com esse problema. De medicamentos para fertilidade como o Metrodin, a métodos de alta tecnologia como a fertilização in vitro, que envolve a remoção de um óvulo do ovário e a fertilização em uma placa de Petri. As opções que existem hoje são enormes, mas mesmo naquela época, em 1997, Bob e Kenny já tinham uma boa quantidade de opções. Claro, o casal não tinha ideia se o remédio iria funcionar ou não, mas eles estavam dispostos a tentar, pois não tinham nada a perder e tudo a ganhar. Você pode imaginar como eles ficaram felizes quando Bob finalmente conseguiu engravidar algumas semanas depois. O remédio funcionou, e 9 meses depois, nasceu seu primeiro filho. Micaela, uma linda menina. O casal ficou emocionado, e agora com a sua linda filha de 16 meses, eles estavam prontos para adicionar um irmão ou irmãzinha à família. No entanto, dessa vez nem Bob nem Kenny queriam esperar mais um ano. Então, Bob começou a usar Metrodin imediatamente. Segundo o conselho do médico, eles optaram por uma dose mais baixa. Mas, embora os médicos possam controlar cuidadosamente o número de embriões que inserem com a fertilização in vitro, os medicamentos para fertilidade são basicamente uma jogada de sorte. Isso significa que um problema potencial é que a chance de uma gravidez múltipla aumenta drasticamente. Na verdade, essa é uma das principais razões pelas quais o número de nascimentos múltiplos mais do que quadruplicou no último quarto de século, e por isso que nascimentos múltiplos estão ocorrendo com mais frequência agora do que em qualquer outro momento da história. No entanto, o casal amoroso não queria nada mais do que acrescentar outro filho à família, então eles aceitaram. Da última vez que tinha funcionado tão bem com sua filha Micaela, o que poderia dar errado? Algumas semanas depois, Bob foi para seu check-up e exame regulares. E foi então que os médicos encontraram algo bastante incomum em seu útero, algo extremamente raro e que eles não tinham visto antes. A varredura parecia mostrar não um, não dois, não três, mas 7 embriões. 7 formas humanas fluorescentes estavam crescendo dentro de Bob. Kenny e Bob ficaram em choque, mas recusaram imediatamente a redução seletiva. Isso removeria alguns dos bebês, dando aos outros uma chance melhor de sobrevivência. Mas o casal não queria perder nenhum dos filhos e decidiu seguir com a gravidez do jeito que estava. A notícia se espalhou rapidamente e a família McCaug foi para o centro das atenções. Os pais receberam bastante atenção da mídia por parte da imprensa. Algumas pessoas os criticaram por não seguirem a rota da redução seletiva, pois isso significaria que haveria uma chance melhor de todos os bebês restantes viverem vidas saudáveis. Muitos médicos também expressaram sua preocupação na época. O problema, eles disseram, é que uma mulher que tenta carregar mais de 3 fetos está jogando uma espécie de roleta russa com a vida de seus bebês. Quase todas as mulheres com mais de 5 fetos abortam e perdem todos eles. Os bebês nascem muito pequenos ou prematuros para sobreviver. E se sobreviverem, muitos terão graves deficiências ao longo da vida. Os riscos são altos. Mas a decisão já havia sido tomada. E uma vez que os McCaugs decidiram que Bob carregaria todos os bebês, a prioridade para seu pré-natal era simples. Se os septúpletos tivessem uma chance, deveriam ser mantidos dentro do útero o máximo possível. O marco que os médicos buscavam era 28 semanas. Este é o ponto crítico em que os órgãos do sistema nervoso do bebê estão suficientemente desenvolvidos para oferecer uma boa chance de sobrevivência. Em média, trigêmeos surgem com 33 semanas, 7 semanas antes do termo completo, e quádruplos com 31 semanas. Não existem cifras para septúpletos porque muitos poucos nascem, mas você pode imaginar que o número seria ainda menor.
Para manter as coisas o mais estáveis possível, os médicos mandaram Bob para a cama apenas 3 semanas depois que os septúpletos foram descobertos. E não muito depois, ela foi transferida para o hospital, onde poderia receber medicamentos para evitar o parto. Dessa forma, ela e os bebês também ficariam ao alcance da equipe de parto. Então, chegou o grande dia. Uma equipe de 40 médicos e enfermeiras estiveram presentes e após uma cesariana de 6 minutos, nasceram 7 bebês. Kenneth Robert, depois Alexis May, Natalie Sue, Kelsey Ann, Brandon James, Nathan Roy e finalmente Joel Steven. Ao nascerem, cada bebê foi levado para um quarto adjacente, colocado em uma cama mais quente e recebeu um tubo de ventilação e um acesso intravenoso. Todos os bebês foram inicialmente listados em estado grave, o que na verdade é melhor do que esperado, considerando que eram prematuros 10 semanas. Enquanto a família não queria ser famosa e não queria que suas vidas se transformassem em um grande show, pessoas de todo o mundo estavam, é claro, acompanhando as notícias sobre os septúpletos. E assim que os bebês nasceram, os McCaughey até receberam um telefonema de parabéns do então presidente dos Estados Unidos, Bill Clinton. Apesar da falta de espaço para crescer no útero e no parto prematuro, os septúpletos eram surpreendentemente grandes. Ainda assim, como a maioria dos prematuros, todos os bebês tiveram problemas para respirar no início. E mesmo depois que os septúpletos voltaram para casa, eles ainda não estavam fora de perigo. Como prematuros, especialmente como prematuros múltiplos, eles continuariam a correr um risco maior de problemas de desenvolvimento. Bem, felizmente eles estão indo muito bem. Desde a sua concepção, nascimento e quase todos os aniversários desde então, os irmãos têm feito história e manchetes. Eles são considerados milagrosos apenas em virtude de sua existência. E aos 23 anos, eles já conquistaram muito. Antes mesmo de poderem andar ou falar, eles estavam perto de celebridades como Oprah Winfrey. E aos 10 anos, eles tiveram a chance de se tornarem uma família de reality shows na TV. Essa oferta, no entanto, foi rapidamente recusada por Bob e Kenny. Outra coisa incrível sobre os septúpletos é que desde o momento em que puderam falar, eles começaram a compartilhar sua própria língua. O desenvolvimento único é conhecido como criptofasia, e não é incomum entre os múltiplos. A criptofasia é um fenômeno de uma linguagem desenvolvida por múltiplos, sejam idênticos ou fraternos, que só as crianças podem entender. A palavra tem suas raízes no grego cripto, que significa segredo, e fasia, que significa fala. Portanto, é basicamente a linguagem secreta de um gêmeo, trigêmeo, ou neste caso, setúpleto. Foi relatado que até 50% dos gêmeos jovens terão sua própria linguagem de gêmeos, que usam para se comunicar apenas entre si e não podem ser compreendidos por outras pessoas. Como isso é incrível! Um atraso no desenvolvimento fonológico de um ou ambos os gêmeos é considerado a principal causa da criptofasia. As crianças podem desenvolver a capacidade de se comunicarem sem trabalhar com a gramática da língua de seus pais, possivelmente levando a um atraso de curto prazo no desenvolvimento linguístico de uma ou ambas as crianças. Felizmente, os irmãos não experimentaram nenhum tipo de problema de desenvolvimento. Depois que nasceram, a família recebeu um grande apoio da comunidade local e do governo, incluindo financiamento gratuito para sua educação. E depois de se formarem no ensino médio, todas as crianças realizaram seus sonhos. O septúpleto mais velho, Kenny Jr., agora é carpinteiro e seu irmão Brandon é um soldado do exército dos Estados Unidos. Os outros meninos, Joel e Nathan, estão estudando sistemas de informação de computador e eles adoram isso. As meninas, Kelsey, Alexis e Natalie, estão todas buscando carreiras relacionadas com suas paixões. Kelsey está em relações públicas, Alexis está se concentrando na educação infantil e Natalie é apaixonada por ciências do esporte. A educação gratuita não foi o único presente que eles receberam. Após sua estada de 3 meses no hospital, a família ganhou uma bela casa recém-construída de proprietários de negócios locais. Agora que a maioria das crianças se mudou, Bob e Kenny decidiram doar a cidade para Ruth Harbor, uma organização sem fins lucrativos que ajuda mulheres com gravidez não planejada. Que gesto lindo e uma ótima maneira de retribuir. No entanto, além de toda a atenção intensa da mídia internacional, no final do dia, a família McCaughey é apenas uma família normal. Uma família muito grande e muito feliz, é claro. Alguns especialistas em fertilidade ainda temem que toda a atenção que foi dada aos septúpletos saudáveis podem convencer outros de que esses nascimentos são mais seguros e menos trágicos do que costumam ser. No entanto, embora ela nunca tenha pretendido ter septúpletos, Bob não tem dúvidas de que ela fez a coisa certa. E ela e Kenny são apaixonados por aumentar a conscientização sobre a redução seletiva. O procedimento é comumente prescrito por médicos quando uma quantidade prejudicial de fetos é encontrada no útero. Bob, no entanto, foi citado como tendo dito: "Bem, então vem até nossa casa e diga-me quais os 4 eu não deveria ter. Você poderia imaginar ser parte de um septúpleto? Você acha que gostaria? Ou talvez não? Compartilhe sua opinião nos comentários. Eu sou muito curioso."
Acho que pode ser muito divertido, mas também posso imaginar alguns problemas potenciais, como falta de privacidade e tempo a sós. E quando você realmente precisa ir no banheiro, ter que esperar até que seus outros irmãos e irmãs finalmente saiam para que você possa entrar, pode ser chato também. Até amanhã para o próximo vídeo!